Só os inscritos como eu e nessa questão vou mostrar. Agora aqui. E aí, pela minha. Em que lugar? Estamos aqui, agora estamos. Aqui estoy usando el control de moda. Eso fui yo. A tomar esta una copiola y otra. Tienes Pokémon, sí, en la parte. No me acuerdan de él. Hay que tener disciplina para ser entrenador.
pela família. Thank you.